Can we get a picture? Put the streets that far. Come in! Right here, Josh. Oh, that's cool. Don't worry about Não, eu tô na rua. Eu tô no meu trabalho. Eu também tô trabalhando, só não quero que você atrapalhe o meu trabalho. Eu não tô atrapalhando o senhor, tá? Você tá chegando perto, ele não quer. De quem? De quem? Não interessa de quem, vai ser. Você dá o tempo. Everybody on the bus, on the bus, on the bus. American bus. Friend of Marlon's a friend of mine. I'm sorry, Bing. I'm sorry, sir. Not right now, please. Thank you. Bye-bye. Welcome.